Dalawalo ang mix ng Away with Tay by Katrubo ni Tegel na Busa mo. Tutuyo yung kung ang mitahas ni Wimpers na Mustra, meron po ng Trafals. Manipos na meron mitin Aro Kaba rin ba na? May abot aki ng dos coat kaba di mascara. Ang mitahusa dos tipo di mascara. Un po tayo ma Virgin Williams Million Lashes sila di L'Oreal. Ando e otro kung mitahusa ta Great Lash di Maybelline. Aboha yung efekto ay po tayo usa dos diferente. Sí, na pura di mesmo marca, pero diferente tipo di skeiro di mascara. Mane isa usa mo tayo tayo dos coat kaba. Agora kung ito ba yung tres coat. Vamos ver como está de bom. Vamos ver o que tem aí, né? Ele é assim, não vem ali. Bom, o que tem aí, ele é assim. Vamos pensar aqui da seca, se não me dá com ela. E da esquerda, esse um aqui. Com esse aqui. E também, olha para aí, outro um ovo, para ver se tem a diferença. Ah, o meu não quer aqui na mesa. Então, vou também ir a diferença de oito de aqui com o Mickey Man Cubo, com o Nanta Keller. Caso não era falso. Vou meter para o meu outro um. Mascara, esse aí da Great Lash, de Maybelline. Voltando, vamos ver o mesmo com o sabor. Segue seco o morato. Primeiro vez que ele acaba, sabe que está assim, mascara, sabe que está com mascara. Bom, vai ali. Ok. Agora mira com esse aqui está um pouco mais largo e então mostra com esse aqui que não tem nada. Então, agora a gente vai para o seguinte numa. Já posso ter um vista completo com esta. A gente vai começar com o make-up. Olha o make-up. Thank you.
Lady Clash y Maybelline. Sen de beni bisken. O arada gittim tur dos. Niye o namı da? O da ki nana mı çıkıyor? Ne istedim ki öyle? Ne bu da var? El siguiente o como más quiere. Okay, bir de spiyere ku esage para yudu kusnan, karbon, semper, cara, hari, kacitin alayra. I me despero que me comente. Sempre comente, quando me dá um pouco amor de quando está gostando. Mas pronto que está possível, que está outro pouquinho me hace legal. Tchau, tchau!